pessoal, GNX100. GNX100 na área. Vou fazer um videozinho dele aqui. Eu comprei ele faz pouco tempo, tá? Eu já tive ele aí, quem acompanha meu canal já viu o outro aí que eu tive. Esse aqui é outro. Eu comprei ele faz pouco tempo, mas eu já vou vender de novo, porque assim, ó, ele tá bonito, ó. Tá bonito assim, ó. A central tá bem bonita, ó. Tá show de bola. Mas como eu sou, tipo, um colecionador, entre aspas, né? Eu gosto de aparelho de som. Ele tem uns detalhezinhos que daí pra mim já não gosto, entendeu? Um arranhadinho desse aqui até não dou muita bola, mas aqui já tem um pouquinho maior, ó. Ó. Tem um arranhozinho um pouquinho maior, amassadinho aqui, então pra mim já não serve, entendeu? E o pior, o que fez mais eu desistir dele foi aqui, essa caixa aqui atrás, ó. As caixas dele não estão muito lá, essas coisas. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês, ó. Tem um quebrado ali embaixo, ó. O que que dá pra fazer aqui? Ó. O que que dá pra fazer aqui? Dá pra botar um pedaço de madeira aqui, colar, entendeu? Fazer certinho. Só que eu não curto. Eu não curto. Eu gosto de tudo original. Eu não gosto de estar arrumando coisa, entendeu? Eu gosto de um som bem cuidado. O sub dele tá certinho. Ó. Tem um botão de ganho aqui. Tá tudo certinho, funcionando tudo certinho, ó. Tá funcionando tudo certinho o sub dele. Só que as caixas não tá do jeito que eu gosto, entendeu? Elas estão meio sofridinhas. Mas tipo assim, de frente assim, ó, tá bem bonito. Os alto-falantes estão todos perfeitos, não tem nada, nenhum roncando, nada. Os tweeter tudo funcionando, tá? Os tweeter tudo funcionando, os alto-falantes tudo normal. Tá tudo normal. É só a caixa mesmo que tá feinha lá atrás. Tem os detalhezinhos aqui. E pra mim isso aqui não adianta, não gosto. Eu gosto do som todo certinho. Deixa eu pegar o controle aqui. Aí tô com o GPX7 aqui também, como vocês já viram aí. Deixa eu dar uma ligadinha nele pra vocês. Aí. O GPX7, eu já falei no vídeo aí, a única coisa é o LED azul ali que tá queimado, ó. Mas tem um amigo meu lá do Rio de Janeiro, até vou mandar um abraço pra ele aí, o Douglas, lá do Rio de Janeiro, que já vendi um aparelho de som pra ele lá. Ele já conseguiu uns Twitter do GRX800 pra mim uma vez e nós temos uma amizade bem legal aí. Então, um abraço aí. Voltando aqui, galera, apertei no botão sem querer, parou de gravar ali. Mas voltando aqui pro GNX100. Vamos... Ó, vamos ver aqui como é que ele tá funcionando. Só o CD, né? O CD não tá funcionando porque isso é normal do som, você já conhece, principalmente da Sony, ele arrebenta a correia. Mas eu nem vou arrumar porque eu vou vender ele. O meu outro GNX100 não tava funcionando, aí eu troquei a correia e voltou a funcionar. E esse aqui é a mesma coisa, só que eu não vou arrumar porque eu já vou vender ele. Mas eu tô vendendo ele, mas tem outro GNX100 aqui, a uns 70 km aqui da minha casa. Se der tempo, eu vou conseguir buscar aquele lá. Eu vou lá olhar, né, ver se ele tá tudo certinho, funcionando tudo certinho, não tá as caixas assim. Se tiver bom, eu vou pegar ele. Aí eu vou pegar pra não vender mais, porque esse som aqui é muito top, o GNX100 é muito top. Tipo assim, ó, é um som bonito, lindo de montão, essas caixas enormes. Pra quem nunca viu de perto, essas caixas são enormes, são grandes. Olha o tamanho da minha mão perto de uma caixa, olha ali. Isso que a minha mão é grande. Tá? É um som bonito, mas na qualidade, em volume, não adianta. Não chega no GNX100 não, o GNX100 é muito melhor. O médio grave do GNX100, volume então, ele dá um pau no GPX. Tá? Então, voltando aqui. Ó, o botão tá funcionando tudo normal, ó. Muda pro CD, muda pra rádio, pra fita, A e B, TV e o vídeo. Até porque, aqui ó, tá bem novinho por dentro, ó. Deixa eu ver aqui. Ó. Deixa eu ver se consigo ligar a lanterna aqui. Ó. Tá um pouquinho sujo só. Em vista do outro que eu peguei. Ó, só um pouquinho de sujeira. O outro que eu peguei tava tapado de sujeira isso aqui.
Vamos continuar aqui. Voltando aqui. Ah, daí tem esses botões aqui. O botão isso aqui, que é da parte do CD, né? Pra quem não conhece, galera, o GNX100, o que eu gosto nele é assim, ó. Quando bota tocar a música no CD, normalmente quando tem outro aparelho de som, tu tem que ficar clicando, que nem esse aqui, ó. Ó, tem que ficar clicando pra trocar de música. Vamos supor, tu quer ir lá na música 50, tem que ficar 50 vezes clicando isso aqui. O GNX100 não. Vai girando aqui, ó. Vai trocando de rádio, de música bem. Eu vou fazer um aqui na rádio pra vocês verem, ó. Pra vocês terem uma noção, ó. Ó, tem som que tem que ficar apertando assim, né? Pra ir lá no botão ou segurar. Aqui, ó. Tu gira aqui, ele vai bem rapidinho, ó. Olha lá, ó. Ó, imagina isso aqui trocando de música. Ó, já andei umas 20, 30 músicas aqui já, bem rapidinho, ó. Entendeu? Essa é uma coisa boa que eu gostei do GNX100. Ah, aí essa aqui de baixo, ele troca de pasta, tá? Pra quem não conhece, eu tô mostrando os detalhes pra quem não conhece. Deixa eu só, tá trancando aqui. Aí o que acontece? Esse botão aqui gira, ó. Ó, ele gira, ó. Esse aqui não gira, tu dá uma coisada, ele tranca, ó. Aí volta, ó. Porque aqui, ó, aqui tu passa pra frente a pasta e pra trás tu volta a pasta, ó. Aí ele tem essa função dele aqui. E tudo mais. Aqui os botões é do groove, pra ligar o groove nele, pra ficar mais forte. Surround. Aqui tem um efeitinho aqui de tipo de DJ, esses som de flash aí. Aqui o enter pra quando... Aqui na equalização, né? Quando tu equaliza aqui, ó. Aí tu dá o enter pra memorizar, se não quer no 1, no 2, no 3. E aqui é o MP3 Buster, quando tá... Buster, sei lá como é que fala. Quando tá no CD, daí clica, daí ele dá uma qualidade melhor no som. Falando sobre isso, tem aparelhos de som que toca melhor no auxiliar. No GNX100, eu curto ele mais no CD, só por causa disso aqui, ó. Ele fica um som mais aberto, o agudo dele fica melhor. Ele fica mais gostoso de escutar no CD do que no auxiliar, esse som aqui. Então, essa parte de cima aqui também, pra quem não conhece. Aqui é a parte do CD, você troca pro 1, 2, 3, trocar de CD e abrir a gaveta. Aí aqui tem os efeitos também, ó. Aqui tem os efeitos, tá? Show de bola. Tá um pouquinho sujo só. Mas é isso aí, pessoal. Esse é o vídeo do GNX100 aí. Eu vou aumentar um pouco ele pra vocês aí. Mas, de repente, sexta-feira agora, tem uma amiga minha que quer ficar com ele. Se ela ficar com ele, eu vou ver se aquele outro GNX100 lá ainda, cara, tem ainda. Aí eu vou lá olhar ele. Se tiver tudo ok, eu busco ele. Mas, mesmo assim, com esse aqui, eu vou fazer uns vídeos pra vocês aí. Vou ligar junto com o GPX-7 aqui. Vou fazer um vídeo de qualidade, de repente depois um de potência. Enquanto ele estiver aqui comigo, eu faço com esse aqui mesmo. Depois, a hora que eu pegar o outro, eu faço mais vídeo do outro, tá? Então vou aumentar um pouquinho para vocês curtirem ele. E fiquem atentos aí pra mim, que eu vou fazer um vídeo aí. Ou dê alguma ideia que vocês querem, um vídeo aí de um contra o outro, como é que quer, entendeu? Então é isso aí, ó. Vou aumentar aí. Vamos botar no volume 18 ou 20 pra vocês, pra ficar bom. Pra não ficar distorcendo muito o microfone aqui.